Olá! Vai ser lançada daqui a pouco em Brasília uma campanha nacional de prevenção a doenças sexualmente transmissíveis. O Ministério da Saúde também quer incentivar as pessoas a fazer o teste rápido do HIV. Vamos voltar a conversar com a repórter Mara Kenupi, que tem as informações ao vivo do Ministério da Saúde. Mara? Tenho sim, Malu. Malu, o governo federal tem pressa em diagnosticar as cerca de 250 mil pessoas que vivem no país com HIV e não sabem. Os médicos especialistas dizem que o diagnóstico precoce, seguido de acesso a medicamentos e do acompanhamento médico adequado, são os grandes responsáveis pelo aumento da qualidade de vida do portador do vírus HIV. Atento a isso, o ministério. Da Saúde tem é, investido na ampliação de acesso à testagem. Malu, para você ter uma ideia, de 2005, quando o teste rápido foi implementado no país a 2011, houve um aumento de 340% no número de testes ofertados, ou seja, de 528 mil testes para 2 milhões e 300 mil testes. De janeiro a setembro desse ano, 2 milhões pouquinho mais 2 milhões e 100 mil exames já foram feitos e a expectativa é fechar 2012 com cerca de 2 milhões e 900 mil exames apenas para a detecção do HIV. Durante os 10 dias que antecedem o Dia Mundial de Luta contra a AIDS, que é o dia 1 de dezembro, haverá uma grande mobilização com ações nas ruas para oferecer o teste rápido e os Estados precisam apresentar seus planos de ação para esta grande campanha até o dia 20 de novembro, ou seja, até hoje. O que é o teste rápido? Com apenas uma gotinha de sangue, o resultado sai em 30 minutos e a pessoa recebe aconselhamento antes e depois do exame. Malu. Obrigada, Mara. E logo mais a NBR vai transmitir ao vivo o lançamento da campanha do Ministério da Saúde. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.